Aqui, pessoal, por exemplo, eu tenho esse ursinho e no momento eu não vou usar ele, né? E eu não quero que ele fique ocupando a minha memória, né? O que que eu vou fazer? Eu vou apertar o botão Enter, que é o botão azul. Apertei Enter. Certo? Ele está confirmado aqui. Eu vou apertar File. Enter de novo. Aí eu vou em escreva ao disco U. O que que é isso? Isso daqui é que eu vou gravar esse arquivo no pendrive. Ele vai ficar gravado. E quando eu quiser acessar ele novamente, o que que eu faço? Eu vou ter que conectar o pendrive aqui na lateral da máquina. E vou apertar aqui, ó, o disco U. Ó, início do disco U. Se ele tiver na memória, depois ele vai aparecer para mim. Como eu estou sem o pendrive aqui, está sem disco U. Mas o U diz que é para você acessar os arquivos que estão no pendrive. Dá para copiar do painel para o pendrive e dá para copiar também do pendrive para a placa, né, para o painel e realizar o trabalho. Prontinho.